Que coisa triste. Quase, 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 quase,
Oxe, rapaziada, vai, você não fala nada. Bunda que tem aí! Tá na balula! Ei, tá na balula! Tá na balula! Tá na balula! Caramba, vocês são malucos, mano. Mike, yo, yo, senhor White, essa roda declara é bomba! Caralho, ó. É melhor cobertura de comunidade. Estamos aqui no Bairro da Lavorana. Fala, Matheus Benevides. Matheus Benevides. Com elas. Bom dia, né? Bom dia. Bom dia. E aí? Vai sair no 0x0 ou já beijaram alguém? Não, vou sair no 0x0. E aí, tá casada ou tá enrolada? Tô. Cabelinho de miúdo. Tô encalhada. Tá encalhada? Tô. Tá na casa dela ali, ó. Não, mentira. Tá, mentira. Tá telha de oi, alguém. É treta. Tô. Que isso? Encalhada? Tô. Tá na casa dela ali, ó. Não, mentira. Tá dando telha de aranha? Tá dando telha de aranha. Give me freedom, give me fire. Tô. É? Tô rápido, deu ali, ó. Ah, para de bobeira, tá mentindo pra gente. Não, MK, te amo. Agora essa partida. Ele tá aqui, ele tá aqui. MK, Mito Prates? Tô sabendo de nada, não. Não, não devo, não tô sabendo dessa aí, não, hein. MK tem o rabo. Aqui não. Meu ali, ó, meu namorado ali, ó. Fala alguma coisa agora de manhã. Cara, você, menino. Tá comendo, tá sabendo, não. Fala alguma coisa agora de manhã? Oi? Fala alguma coisa agora de manhã? Não. Se é meu, eu quero ir atrás. Nossa! Até agora não tô sabendo, né, cara? Fala nada, não. Chega cansado, né? É. Não, melhor do que o canhão que tava ali antes. Caralho. Oi, Mika. Futeiro, rapaz. Caralho. Ah, liga o ar-condicionado, cara. Não faz, cara. Ah, ar-condicionado, não sei, tá, não? Não tem. Tem, não? Não. Ele não compra, não? Manda ele comprar na casa da Bahia 10 vezes. O cara passou ali com... O cara passou ali com... Ó, o maluco alugando o negão, ó. Colocando um rato na cara, só passou tapou ali com... o pedaço dos beijos. Ferramenta de trabalho, exatamente. Trabalho é trabalho, rapaziada. Doideira! LGBT não para! Pare da Nova Holanda! Coisa linda! Tá 6:30 não, da manhã! Não, 2.000 que... like, impossível. Nossa! 62 mil um diabo de vídeo desse, cara. Não, é inacreditável. É inacreditável. Como é que pode um negócio desse, cara? Um canal tão porco e xarope assim, cara. Olha essas porra de miniatura. Oh, não acredito. Meu Deus. Esse canal aqui vai ter 10 milhões, então, um dia. Filha do rodo, é aquelas coisas, né? Segredo. Tá muito louco! E aí, vai pegar quantos hoje? Tá muito louco! Já peguei 6! Quê? Pegou 6? Já peguei 6! Quando você fala? Caô! Pegou 6! Pegou 6, suas forças estão em volta dele, hein? Matarras! Esse é o filho do general! Que isso, preto? Pegou 6 piroca, suas forças! O que você vai na com 6? Caô, esse cara não vai pegar uma agora! Pegou 6, rapaz! Garnizé desse aí, pegar nada. Qual foi, velho? Falou que pegou 6, dá o papo reto. É tudo mentira. Pegou em 6 bolas. Caralho, Pedro, meteu um óculos, né, preto? Tá doido, tem que meter um óculos, né? Thiago Galhardo e Pogba. Bem belê. Mas o que que é isso aí, cara? Uma festa? Caralho, igual um boneco. Caralho, igual um bonequinho, velho. Quer que o José tá guardado? Quero ver pegar uma agora. Pega uma agora, agora. Mas negão, tem que ser de cantinho e cautela. Vamos acelerar isso aqui, pelo amor de Deus. Tem que ser só na hora. Que tortura. Esse papinho, rapaz. Jogo da Discord? Tá lá no BV lá, mano. Ó, tá lembrando. Ele tá perdendo a bosta. Caralho. Pô, fala do vídeo do Cogos aí no. Viu um pão? Já foi, queria ver. Queria dar risada. Bom dia, vai na namorada, tô com os cria lá na São Gonçalo. Hã? Essa aqui já tem, né? Já. É essa. Esta 52. Essa 42. Aí tem esse aqui. 52. Branca nem pensou. Não, branca não. Depois eu vejo, tá? Com chato, tá ligado, bebê, tá ligado? Sei lá, tô achando meio chato. Amanhã é bom de ver, né? Eliminação e tal. Até o fim, essa aqui é a tropa dos trabalhos a semana toda e gastei um dia. É, eu às vezes eu fico vendo essas coisas e eu fico entendendo por que as mulheres estão virando tudo gay também, né? Lésbica, né, no caso. Porque olha esses caras aí, mano. Me diz qual é a mulher que vai olhar pra esses caras e vai dizer, nossa, olha o pai da minha futura família. O pai dos meus filhos. Quem é que vai olhar pra isso aí e vai dizer... É, não, aí tá, aí é macho, machão, tudo agarrado um no outro, olha.
tudo agarrado um no outro. Claro. Aí as mulheres vão procurar mulher, porque homem mesmo não... Que pena, Vitor. Você sabe, tá ligado que ele pique, tropa, tá aí. Ai. É o parapente, né? É o parapente, né? Tropa do parapente, né? É, onda, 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 igual o gorila, mano, anda no chão assim. Bum, bum, bum. Nossa, isso aí é os homens de hoje em dia? Ele pique. Tá agarrado? Não, olha lá, cara. Tudo agarrado. Aí, só maluco feio, mano. Só maluco feio. As mulheres ficam olhando assim, né? Vai olhando, pensando, meu Deus do céu. Olha pra essas lagartixas aí e fica pensando, barbaridade. Cadê os homens daqui? Não tem? Inacreditável. Que bregonha. Que isso? Se não tiver suada, nós dá aquela linguada nelas. Não, tá louco, sai fora. Salgadinha, salgadinha. Não foi? Salgadinha. Não foi, para de novo. Salgadinha. Já levou a lua, gato sério. E dá linguada, rapaz, só se for uma piroca. Dá linguada o quê, rapaz? Que roda lama, meu filho? Dá linguada numa piroca, tua amiguinha, rapaz. A pergunta que eu quero calar, e se a porta é casado? Se não, passa o do face, muito gato. Acho que o negão namora, né? Para da novolanda, enquanto é moreno, de camisa rosa, hoje ele tá pra foda, hoje ele tá pra negócio. Olha isso aí, não, cara, puta que pariu. Oi, pô, foi tudo, 9 baldes já. Que o isso? Último. Deixa uma mulher agora, vai levar pra casa, não? A minha tá em casa já, mãe. E a tua tá em casa, rapaz? Sai daí, meu. E a sua tá em casa, Lacraia? Para de mentir. Esse aqui é só o básico, só o básico. É, o restante tá em casa? Tá em casa, tá em casa. Não, não, só tem esse, só o básico. Só cortando, curto muito não, mais camisinha mesmo. Dá uma rodada, mulher, dá uma rodada. Ó, oh, isso aí tem a mulher em casa, tá certo. Aí, pô, aí complica, a mulher, pô, tá em casa. Tá em casa, é. Só pra ela só. Não, casado não, mas como? Sigilinho, tá ligado? Só. Sigilinho, é. Sigilinho, sigilinho. Deu o rabo no sigilinho, né? Eu quero hoje de manhã. Pô, mas de manhã ela como? Ela, eu faço curso, ela também, ela focada. De manhã ela vai estar dormindo, vai acordar de tarde como? Fazer aquela parada, tá ligado? Vai. Pronto, na estudada é. Sigilinho. Tirei esse dia pra curtir, mas não é sempre não. Então, cada um. Chacoalha a cerveja. A cerveja. Chacoalha mais. Chacoalha mais. De manhã ela como? Ela parece, é, Vitor. Ela vai estar dormindo, vai acordar um de tarde. Downgrade, é. Pronto, na estudada é. Tirei esse dia pra curtir, mas não é sempre não. Então, cada um. Santa Rita. É isso aí, vai ter pro PL. PL que passou vergonha aqui, perdeu a mina, falou que pegou duas namorando, lembra? Ah. Você lembra, gordinho? Perdeu a mina, até o salve foi ele, que ele... Santa Rita, pena dele. Pô, tô com pena, perdeu a mina. Ele falou que pegou duas aqui, ele não pegou. Aí ele perdeu a mina dele, tá assim, ninguém embora. Falou besteira. Mas aí, Santa Rita aí, não. Ele tá com a piroca na mão ali, que ele é uma cerveja? Uma ponta de pizza daquele jeito ali? Salve pro Das Careca. Já tem isso, cara. Ele já vendo, não para. Das Careca. Que é aquilo ali? Salve pro Das Careca. Tá com a das careca, a piroca pra tomar. Série aí, Benil, não para. Bom dia. Baile da Nova Holanda. Baile da Nova Holanda. Que isso, Preta? Ah, pelo amor de Deus. Preta de Caxias. Preta de Grande Rio, né? Rainha de bateria. Não, olha você. Meteu amarelo, né, Preta? Sim. Pra causar, Preta? Mais ou menos. E aí, tá sozinha? Tá casada? Casada. Meteu o cílio 13, né? Casada aí no meio da fusarca. É isso aí. Ele sai tudo. Bronze. Tem que fazer o bronze, né? Não, mas aí depois não faz, né? Devagarzinho. O Brasil... Meteoro bem gordo pra cair. Dá uma rodada, Preta. Não. É? Dá uma rodada, Preta. Mostra a sua boniteza. Sua boniteza, isso é muito maneiro, tá? Ele é ensaboado esse maluco, mano. Mulher que casada isso? No meio da. Meteu uma amarela com preto, né? Bom, se bem que também mulher casada no meio desses caras aí não tem perigo nenhum, né, cara? Não tem pra quem dar, né? Tá certo, é. Não, eu retiro o que eu disse, não é tão perigoso, não. Casado no meio desses caras aí, não tem perigo mesmo. A bolsa amarela. Retiro o que eu disse. Tá com zero perigo. Olha que coisa linda. A Nova Holanda merece isso, né? Preta rara, preta estilosa, preta gostosa. Minha mãe, realmente não tem muito perigo, não. Meteu implante, né, Pedro? Meteu implante. Pra quem é que ela vai dar isso por trair o marido? Também não. Olha a cara debochada dela. Quem não aguenta, é recalcada, né, mano? É, só isso que eu dei pra falar, beijo. O barulho é sucesso. Olha, muito bom. Aí tu viu, os carinhas tudo sem camisa, um do lado do outro. Os machinhos lá, impressionante, né, cara? É sempre mesmo script, tá ligado? É sempre mesmo bagulho. Daqui a pouco não tem mais homem, mas. Meteu implante, moleque! Meteu implante!
velho, não para. Marina não para nada. Bom dia, né? Olha a branca que eu achei. Cara, que cara chato esse repórter, esse cara aí, mano. Ah, que voz insuportável. Meu Deus, não tem nada que preste nesse vídeo, cara. Que react bem desgraçado esse. Bárbaro. Olha a branca que eu achei, ó. Esse modelo? Quem dera? Modelo da Tim, ó. Vem chip. Teve esse sonho de ser modelo? Cara de bolada. Não deu certo. Carreira? Nunca tentei. Nunca tentou? Tá gostando do baile? Tá maneiro, tá maneiro. E aí, vai sair no 0x0, já paquerou alguém. Quem te leva hoje? Talvez. Talvez? Talvez. Você é aquela mulher que escolhe muito. Ó o Muquinha aqui. Ó o Muquinha aqui, ó o Muquinha. O Muquinha já ficou maluco. O Muquinha tá dando. Vai, eu tô nela, né? Só ficou maluco pra passar vergonha. Talvez. Talvez. Você é aquela mulher que escolhe muito. Sou um pouco seletiva, não muito. Você é aquela mulher que é quente na cama? Que isso, NG Benilson? Que isso, mano? Pô, ele vai de 0 a 100 em 10 minutos, 10 segundos, pô. Poxa. Eu entendo muito pouco sobre... Não. Porque você é nova? Sou nova. Começou agora? É. Conheceu o relacionamento? Tô vivendo muito ainda, só me relacionei uma vez. É? É. Tô mocinha ainda. Tô mocinha, tô mocinha. É mole. O cara simplesmente perguntou, tu sabe dar o rabo, não? Ah, meu Deus, esse país, olha. Como me dá vergonha. Bárbaro. Tem coragem de relacionar com alguém? Como é? Tenho, já me relacionei uma vez. Tenho, já me relacionei uma vez. Você não gostou, não? Cara, eu passei 2 anos, joguei 2 anos, meu, fora, que eu podia ter aproveitado com outra coisa. Ele já me relacionou, tá gastando uma dela, pô. Escuta o seu coração? Acho que eu chorei muito. Então, oi, você é uma mulher livre. Sou livre. Muito obrigado pela entrevista. Muito obrigada a você. Ah, mas parabéns, tá bonita. Obrigada. Foi elogiada aí, não vale? Não, porque... Tá, deixa eu ver se eu entendi. A mulher não tem experiência em dar o rabo e vai no baile funk. Ah, entendi, hein? Eu cheguei agora. Pô, com essa felicidade aí. Chegou aí, mano. Entendi, faz todo sentido, hein? Chegou aí, hein? Então eu vou te elogiar. Os parabéns, tá bonita. Dá mais uma rodadinha. Isso, é. Ó, lançou o teaser, hein? Dá uma paradinha. Que isso. Olha aquela cara de senso. Isso. Joga pra lua que é sucesso. Tá o bar da Nova Holanda. Tá numa felicidade. Bara da Nova Holanda, cria do Peru. Tá com sorriso bonito, claro, aquele é pique, sabe como que é? Já pegou quantas? Nenhuma, mas tá naquele. Claro, não. Essa não é onde essa? Cara, olha os caras, meu. Que é isso, cara? Não é possível isso, mano. Olha esses caras, velho. Só tem macho um em cima do outro, cara. Que porra é essa, velho? Não dá. Como é que vai pegar alguém? Olha os caras aí, velho. Um em cima do outro, como é que vai pegar alguém? Ah, do parque, né? Ah, de galo. É, aquele é pique. E aí, consegue dar uma ainda hoje? Não, é baile gay, só pode, ô Stranger. Você não é do Rio, não? Claro, nós é daqui do Peru. Tá com sotaque diferente, por favor. É baile gay. Olha ali, rapaz. Você não é do Rio, não? Passou um tio velho ali, olha ali, rapaz. Barbaridade. Tio velho perdido na treta, olha. Olha ali, rapaz. Pau, tiozinho, um gremlin, cara, olha. Tá maluco? Barbaridade. Então mandar um recado pra elas. Ai, qualquer bagulho é só pra deixar bem pro pior, melhor forma, é aquele pique. Sabe como que é, né? Segredo, é tropa da Maria, porra. Joga pra lá que é sucesso. Porra, aqueles pique, porra. Sabe? É, com essa voz a gente vai pegar alguém, né, criatura? Imagina chegar numa mulher. Você quer ficar? A mulher vai sair correndo, cara. Diabo, é isso, mano. Joga pra louca, é social. Que é social. Ai, sucesso. Ai, sucesso. Puxa, vamos beijar. Ô, sucesso. Pique, pô. Sabe como que é a melhor pra ele? Ah, joga pra louca, é certo. Puta. Pelo amor de Deus. Acaba, pelo amor de Deus. Já pegou, bora. Vai da Nova Holanda. Coisa cheia. Bom dia. Bom dia, irmão. Tudo bom? Como é que tá? Bem, graças a Deus. Você também, tá né? Pô, maravilha. Troca a camisa. Isso, pô, já era, pai. Pra cima. Você que é alto. Já catou uma. Vai. Por enquanto. Caralho, só pra ninguém pega. Vai sair no 0x0. Por enquanto, 0x0. Olha aí. Todo mundo que o cara pergunta não pega ninguém, né? América e Bangu, 0x0. E aí, você é aqui da onde? Eu sou aqui da Joaquim Lambuco, Nova Holanda. Cara, não pega nem onde. Joaquim Lambuco? Lambuco? Lambucano? Quem vai Lambucano? O quê? Lambucano? Tô em casa. Ah, então vai levar alguém, né? Não é segredo, né? Alguma você leva. Isso aí não é segredo. Tá na hora. Como que você começa? Na linguada ou na pegada? Que isso? Bonzão, meia hora de língua eu nem começo. Que isso, mano? Meia hora é só de língua. Caralho, que isso? Ih, lambe a pista assim? Que vergonha. Meia hora chupando pista. É isso que vai fazer? Não é segredo, né, irmão? Joga na cintura. Joga aqui, ó. Já era, irmão. Chorou normal. Que isso, chorou normal? Só chorou uma pista.
Não, né? Impossível. Ah? Impossível. Deixa eu mandar só. Ah, passaria um bom dinheiro, né, Ralf? Só dando risada e. Pessoa eu gravando ele rindo da cara de todo mundo. Só passando assim, olha. Imagina, cara. Eu lá, filmando e. Bah, cara, eu faria, mano. Vai, manda aí. Aí. Paz na terra e pau no cu da Santa Luzia aqui, ó. Que isso? Que isso? Porra, cara? É essa, cara? Que isso, meu parceiro? Pra vocês, isso, irmão. Lacho. Tem um boladão com esses caras, mano. Não dá oportunidade pro irmão aqui, ó. Que isso, mano. Na Santa, viado. Não dá oportunidade pro irmão. Estão brigando pra igreja agora. Batalha com. Ai, José, tu podia ir bem te fuder, né, José? Se for dessas porra aí. Ai, José. Que dinheiro bem difícil. Ele quer aparecer pro Brasil. Ele quer aparecer pro Brasil, deixa ele. Primeiramente, quer aparecer pro Brasil. Conseguiu aparecer. Bola, bola de fora pro mundo. Santa Rita, meu lugar. Comando de natureza. Vermelhão. Tá ligado? É nós que tá a porra. É a penha. Ó, MC Daniel mais tarde, tá na penha. Hoje acaba tudo lá na penha, tá? É nós, pai. Joga a bola que acerta. Meu Deus do céu. Caralho. GB não para! Ué? GB não para! É o cara mais rico do Vale! Que é isso? Você é bonitinho, carioca? É o Coquinho? Te fuder, Coquinho, essa treta eu já vi a metade, cara. Desatualizado. Vagabundo. Pelo amor de Deus, vi essa treta no rabo. Que videozinho de merda. Tô muito olhando, tô olhando. Isso, cara. Tá pra frente, né? Ai. Nunca foi diferente. A tropa do Catarina sempre representando, né, papai? Ô, Jardim Catarina, Breno. Você sabe, né? Rua 25? Não, calma aí. Calma. Que é isso? Rua não, que dá merda. É, né? Eu tenho família lá, puxou o panel, né? E aí, gostou do baile? Tô gostando. Tá gostando? Vai levar alguém? Sem dúvida. E aí, consegue meter, ó? Consigo não, tô fraquinho. Ó, depois de beber o lixo todo, deixa aí, consegue meter? Deixa elas à vontade. Vai dormir pra caralho, vai tomar toda a bunda. Que ah, isso? Tá bom, tá bom, né? Tá bom. É, tudo vai, metedor, né? Você tá tudo agarrado, mano. Olha ali. Inacreditável. Não, os caras tudo agarrado, mano. É literalmente isso. Esse é o bar da Nova Lã. Cara, maluco, sou muito feio. Olha, caralho. Faz cara de sexual. Chama ela. Chama ela, puto. Não tem como. Depois dessa? Depois dessa. Brota, só vem. Só vem, joga pra lua. É, não, ele não gosta de mulher. Ele gosta de piroca mesmo. Joga pra lua que eu sei, tudo vazio. Caralho. Ô, mano, pega um copinho pra tomar um negocinho. Ó, vendo esse canal desse rato aí, meu canal é bom, hein, cara. Vai ter live hoje, vai ter live amanhã, vai ter live quarta, vai ter live quinta, vai ter live sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, oitava, domingo. Ele chegou lá em casa pedindo um copo d'água, ganhou uma apertada. Ai, ai, não é segredo, filho. Nova Holanda, NGB Rio pela primeira vez, Cidade de Deus e uma piranha saindo. Ah, que canal merda, Jesus. Piranha. É segredo, tamo na casa. Pronto, chegou um pouquinho. Tamo na casa, a CDT vem até Nova Holanda, não dá em nada. Demorou muito pra escolher essa roupa. Esse look foi tudo muito corrido, trabalhando e resolvendo. Foi quanto esse look? Milhões. Milhões, né, Breno? Nossa, meu canal merece muito inscrito, hein? Milhões também, olha lá, make up, tá, amor? E aí, vai arrumar um novinho hoje, ô velho? Sou casada, casa disso. Eu sou casada, caraca, já vai falar isso, né? Meu marido tá em casa e eu tô aqui. Você é uma mulher realizada? Muito realizada. É? Gosta de chamada de quê? Calma, tá rodando. De tudo. Que isso? Piranha, puta, safada. Qualquer coisa, me chama do que você quiser. Vai tomar tapa na cara. Tudo. Cara, tapa na meu bunda. Deus tudo. Do céu. E que é isso? E aí, gostou do baile? Não sei quem é pior, seu apresentador ou o lugar. O piruzão, né? Calma, olha porque você vem, piranha, dança. Isso, pega, Ju. Pega. Essa é a piranha da Cidade de Deus. CTD na casa, amor. Olha o barulho, que é sucesso. Não tem fim esse inferno desse vídeo, cara. E tu, Vinícius Júnior, joga aonde, meu parceiro? Tu não dura uma meu semana Deus, jogando ainda tem Flamengo. Horas de vídeo, hein? Valeu, bom dia. Amigo lá de Santa Cruz, meteu todo de Nike. O cara tá pra frente. Quase caiu. Santa Cruz, meteu todo de Nike. Cara... Tomou a dedada, né, goi? Amigo lá de Santa Cruz, meteu todo de Nike. Toma. O cara tá pra frente hoje. Que isso, Preto? Que isso, Preto? É na onda do lance, é na onda do balão. É aquele que isso? Calma, Preto. Porra, aquele menino... Porra. É, tá na onda de tudo. E no final, vai comer alguém? Com certeza. Na onda, consegue comer alguém? Ainda, aprendi a carrente. Já não consegui dar pista. E se passar mal lá na hora? Aí dá ruim, pai. É. Não, mas. Meteu o bigode fininho. Com certeza. Meteu todo de Nike, pega. Na mão girada. Olha o TND. Cara, que juventude. Que isso? Fudida, viu? Deu a estrutura, né, Breno? Com certeza. Meu Deus do céu, que juventude. Eu já vou pôr a rama, aqueles picos. Vai pra praia, mas tá? Não, porque é que é o cara vinha. É, já pediu a rama. Gente, liguei várias. Pô, meteu a rama. Eu tava me esquecendo. Quando tiver um vídeo merda assim. Se vocês pagar o dobro, foi pago pra ver, eu tiro. Entendeu?
Calma não, Bê. Tá não, fresquinho. É o melhor baile, é o melhor que tem, é o melhor do Rio. É o melhor legal do Rio. Tem mais um depois. Sem palavras. Não, dá aquela cara sensual pra ela. Aquela linguinha. Meu. Que língua é essa? Manda pra lua agradecer. Que língua é essa, viado? Caralho. Acho que essa é muito boa, velho. Muito bom. É. Muito bom, né? Bom dia. Olha o Pedro que eu achei. Que isso, Preto? Que isso, Preto? É o Bambi? Não é nada. Ela meteu todo de Nike, né, Preto? Tá lindo. Meteu o putão, né? Tá lindo. Que putão é esse? Vai pegar quantas hoje, Preto? É, dois, tô suave. Tô suave. Tô suave. Pegou ninguém. Ninguém pegou ninguém. E esse aqui diz que tá suave, não vai pegar ninguém. O cara mete que tá suave, pegou ninguém. Antigamente, pelo menos, os caras iam em baile funk pra fuder, né? Hoje em dia, não. É pra beber, se drogar ou dar o cu. Bota o ar. Dinheiro ou cartão, Pedro? Oi? Dinheiro ou cartão? Dinheiro. É, se rolar tudo, dá uma moral pra mulher. É, Pedro. Já meu balão que é CS, é o bairro da Nova Holanda, é o Preto Raro, dá uma voltinha, Preto. Será que tá congelado, viu? Que isso, Preto? Já meu balão que é sucesso. A mulher rindo pra caralho. É o melhor bairro do Rio, queima de fogo, bairro da Nova Holanda, parou o Rio de Janeiro. Eu já vejo pela primeira vez. Eita! Tamo aqui na NH, bairro da Nova Holanda. Olha o Preto que eu achei. O mais lindo do baile. Que isso, Preto? Bom dia. Bom dia, primeiramente. E aí, vem causando, né? Meu Deus. Sempre vem, uma satisfação. Isso, né? Porra, vocês não vim atrás dele, eles me pararam. Dá uma rodada aqui, cara. Pera aí. Coitado das mulheres. Pega aqui, pega o look. Que isso? E aí, alguém te leva hoje, Preto? Ah, não me leva porque eu não saio na intenção de alguém me levar, né? Lógico. Ele é o fraco. Lógico, tem o meu incerto, mas aquele que me conquistar... O meu incerto. Qual é o tipo de homem que você gosta? Qual é a cor? Ah, tipo assim, eu sou mais fã dos morenos, dos pretinhos. Branco, não sou chegado. Não vou fazer café com canal porco esse rato. Às vezes, né, quando a gente tava precisando, não quer os mesmos, ó. Vai ser chamada de quê na cama? Ah, o que ele preferir. Piranha, puta, tapada. Puta, principalmente. Que canal bem cagado, meu Deus do céu. De guerra. Mano, perguntou pro cara 300 atrocidades. No final ele perguntou. Deu pra quantos? O que que tu faz na cama? Qual é o teu nome? Ah, não tem um nome de guerra, não, mas Beyoncé? Se for, tá ótimo. Beyoncé? De... Beyoncé? Lógico. Ai, meu nome de guerra tá aí na série. Então não, mostra porque você veio, piranha. Dá uma retada. Isso é pra causar mesmo. Isso! Grita! Ei, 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 ei! Vou mandar um beijo pra minha comadre, porque ela foi só aparecer, tipo, quando mandar. Jade, beijão. Jade? A minha, Jade? Meu Deus, não vai acabar o vídeo. Jesus! José Ben Paulo. Show de público. Quero dar gastada, quero gastar. Estamos aqui no baile da Nova Holanda. Olha quem encontrei, sereia, né? Ah, esse aqui já foi ontem, né? Já foi. Isso é maneiro. Ela guarda ovo mole. Isso é maneiro. E nesse mar alguém vai navegar? Bom, não sei, tô procurando um Aquaman, não encontrei. Não, pra ele navegar no meu mar. Esse mar é muito grande? Imenso. É mesmo? Então, o Aquaman vai nadar muito então, né? Muito, só não pode se afogar. É isso? Dá uma rodadinha aqui pra gente. Olha ela. Ei, oi! Tá com tudo, né, sereia? Pra cima. Oi. Vem cá. Calma, sou casado. Qual estilo de homem que você gosta? Dos branquinhos. Branquinho. Não sei. Isso é um ovo mole. Pode um ovo mole. Por que ovo mole? Porque aí eu posso ficar duro. Ela falou que aqui. Gosto de ovo mole. Joia pra lua. Que é sucesso. Que é pra lua mole, né? Caralho, meu bom, Deus do céu. Muito bom. Muito bom? Como assim muito bom, cara? Mas que canal bem vagabundo esse rato aí, cara. Puta que pariu. Muito bom, cara. Vá merda, velho. O cara faz uns vídeos desses e acaba parando meu canal, uns pau no cu desse, hein? LGBT! Meu Deus, socorro. Vamos ver.